Estou fugindo da polícia, tem que chegar lá no barco e escapar, né? Pelo barco. Tamo de la perseguição. Nossa, velho. Deu ruim. O cara que bota como nome de conta Giro Games e Tutoriais Vidal. Mano, sinceramente, esse Giro Games aí. O cara, ele tinha que tirar games, porque ele não sabe nem tem de jogo, velho. Mano, galera, aqui Nutella no canal não se cria não, velho. Nutelinha aqui no meu canal não se cria não, velho. O choro aqui é livre. Tá aprendendo a fazer assim, ó? Ó. Aprender a fazer a curva assim, aí você vem falar comigo. Ai, ai. Olha o ônibus fechando a rua, mano. De outro carro. Parou. Me dá, playboy. Porra. Me dá o carro, animal. Perdeu o trem, mano. Fui bem, mas não tão bem assim, ó. Vai, tio, vai. Não, ônibus, trava. Droga! Freia! Peguei. Travessei, filhão. Tá lá, completei. Essa missãozinha é meio chata, mano. Tava escapando da polícia, né? E a gente, pum! Pulou a ponte e caiu dentro da barca, né? Coisas que você não vê em jogos mais modernos. Essas ideias cinematográficas, né? Muito bom, né? Galera, é o seguinte. Faltou com a educação aqui? Eu não quero nem saber, mano. Chego lá e silencio. Vai comentar, faz outro fake ou vai comentar em outro canal, porque aqui Nutella não se cria, velho. Tá ligado? Aqui é um canal de gamer pra gamer. Aqui é gamer mesmo, parceiro. Entendeu? Tanto que eu nem boto meu nome no canal, eu boto jogador. Quem não sabe, gamers é jogos, ok? E Mac é meu apelido aqui na região fliperama, que todos, na época, claro, eu não jogo mais fliperama, mas todas as máquinas tinham meu nome, né? Entendeu? Então aqui Nutella não se cria, velho. Só lamento. Quer comentar jogo bom, jogo ruim, as 10 melhores, vai lá pro David Jones, vai. Vai lá pra sua laia lá.
Deixa eu ver o que eu tenho que fazer aqui. Eu tenho que sair daqui, né? Eu tenho que pegar. O menor trecho ali seria. Eu tô ao norte? É, eu tô ao norte. Então eu teria que pegar ali a ponte para descer e já era. Atravessar. A polícia, ah, vou passar por ela, mano. Quero saber. Vou perder tempo, não. Vai, vai, vai. Não para, não. Nem a polícia do Drive me para, mano. Deixa eu ver onde tem que chegar. Caraca, mano. Tem que pegar essa reta aqui. Eu tô ao norte, né? Tô ao norte. Tem que pegar a direita, esquerda. Solicitando reserva. Solicitando apoio, né? Deixa eu ver qual a opção. Tô norte. A opção seria pegar aqui a primeira direita esquerda, ou se não, primeira direita, se, primeira segunda, primeira direita segunda esquerda. Direita. Droga, me travou, otário. Alta velocidade, você não viu nada, você. Estamos seguindo o câmbio. Perdemos ele de vista. Nutelinha aqui no canal Mac não se cria, parceiro. Vai chorar em outro lugar. Deixa o dislike e vaza do meu canal, mano. Nutella aqui não se cria, parceiro. Aqui é canal profissional, tá bom?
Manda o seu YouTuber chorar aqui pra mim. Manda o YouTube de você chorar aqui pra mim, beleza? Aqui o choro é livre, parceiro. Tá lá, ó, mais uma completa aí, ao vivo. Eu jogo ao vivo porque eu posso. Eu quero deixar. Deixa o dislike e vaza. Eu gosto.